O véu da manhã. Azul da minha alma, como a lagoa viva, canta a música do sol e as folhas novas. Banha-te na amplidão de um pensamento ou no curto espaço do raio desviado. Penetra, azul, no infinito deste céu macio. Aproxima-te da terra bafejada pelos ventos ou vela a pedra que o frio embalsamou. Desce ao abismo alegre das águas e descansa sobre as transparentes algas da fantasia. Cobre teus olhos de aroma ou cálices de flor. Nos teus braços estende as lianas frescas. No teu corpo sadio desprende o véu da manhã. Ah, e não calces nunca teus pés antes da primeira dor. Mas se detiveres ante a onda tumultuosa ou percorreres o deserto do descontentamento, não voltes nunca um olhar para o passado. Não sintas nunca a vida que findou. Toma o teu roteiro claro e definido. Tua estrela jovem, como um botão de rosa, e espalha nos lábios um franco sorriso. No coração a eterna e pura juventude, e caminha assim, sem jamais duvidar. Tua estrada é áspera, como a folha agreste. Teus dias enevoados, como as horas de agonia. Mas tua sina é mais bela do que a violeta no desabrochar feliz da manhã de primavera. Nasceste, azul, para festejar a natureza, para vibrar na paisagem desfalecida, para vagar ébrio como os perfumes no ar. Tua sina é cantar. A rosa. Ontem estrela anunciando a manhã, trompa renascida, hoje cadáver insepulto sob o abismo da luz. Ontem, lábios dissolventes da folha ao vento do desejo. Hoje, espectro amedrontado, perambulando no silêncio da lousa. Ontem, hálito da floresta depois da tempestade. Hoje, restos de uma pompa rósea e refulgante. Ontem, grão sob a guarda da velha mãe frondosa. Hoje, minúsculo germe entre lágrimas contidas. Ontem, orgulho de um busto selvagem inocente. Hoje, lamento da noite sem espíritos. Ontem, rainha entre as rainhas da essência pura. Hoje, o último espécime de uma glória sem seiva. Não vês que o rio corre sobre tons e a palma esclarece a música que habita os ouvidos lentos? Não vês que a fantasia é azul e os pássaros expandem-se nos raios que a luz branqueja? Não vês que as águas são alvas como a ideia filtrada nos instintos e as algas falam a linguagem esquecida pelo último corcel? Não vês a forma dos pensamentos, as letras entre rosas desfeitas, os velhos monges surgidos dos mar, as mulheres transformadas em hinos ambulantes? Por onde ansiar então o dilúvio na tua coroa e a inocência?
infância. Não mates a saudade da infância. Não esqueças as luas do Riacho Branco, nem apagues as noites de geada. A vida é bela como a onda que acaricia o barco solitário. Os dias de sofrimento sombrio trazem a bênção do Senhor. Ama, pois teu destino aventureiro, tua sina de pássaro perdido entre a luz dos céus desconhecidos. Canta as tardes sem calor, as manhãs rubras de orvalho, o pobre entre os seixos calcinados, o rico nas dores do pesadelo e o tédio implacável do fim próximo. Canta a lágrima dos arrependidos, a paixão do criminoso sem lar, a desdita da mulher pecadora, como os sinos que vibram na montanha ou a paz que agonizam sobre lagos. Ilumina com círios azulados a estrada por onde ele caminhará e convoca todos os sons doces da vida para saudá-lo no dia da luz. Assim, tênue filho das alturas, mensageiro da eterna liberdade, cumprirás a tua missão de eleito e receberás as cores do paraíso. Viagem. Azul entre o mar e a estrela, envolvente e submissos nos astros. Terno como a manhã em que nasci, amo-te quando os meus olhos se abrem. Vermelho, sangue que o corpo devora, matéria febril e rosa sem hálito. És meu quando a areia anoitece e o espírito vaga sobre o abismo. Negro, sempre e todos os dias, vindo dos descampados fundos onde a luz se decompõe e das encruzilhadas onde matar alguém. Verde, que acalenta o meu olhar através das ruas e das águas. Quero-te mais do que a voz das boninas nascidas ao luar. Branco, como o céu se abre e o botão anuncia o lírio. Assim, entre linho e lágrimas, fui inocente um dia. Eleja a um amigo morto. Não bastam o dia que o viu nascer, a aurora dormente que tudo iluminou, nem a trêmula estrela que o guiou através da várzea ensanguentada desta vida. Não os bastam os mais do seu pobre coração, nem os suspiros afogados de sua alma, quando o abismo surgiu à sua passagem ou uma realidade brilhou ao seu olhar. Nada existe, nada tem forma ou força diante desse outro obscuro nascer que para os deuses é a pura vida. Vai, pois, amigo dos instantes árduos, irmão que batalhou entre os espinhos, sobe ao teu lugar lá na distância e vela junto aos que tão cedo arrebatados tecem a música dos sonhos cristalinos. Segue pelas mãos do frio arcanjo e vive, na paz dos novos dias, aventura não achada nesta terra.
Não dirão palavras frias do sofrimento, nem duvidarão das jornadas difíceis, pelos itinerários que trazem ao sono a alma triturada pela amargura, aos olhos orvalhados e a mão adormecida. Não rirão dos pés retalhados, negros, que o inverno burilou para o verão, nem dos membros forjados sobre o sol e dos lábios que sorveram o amor na pétula traiçoeira do remorso. Não desprezarão a capa do infortunado, a cor amortalhada do peregrino, nem a voz do que sofre e morre deserdado. Novos dias surgirão depois dessa hora e novos corações substituirão a pedra que pesa e rompe nossos peitos. Silêncio na madrugada. Deslizam em mãos suaves os cânticos passados, enquanto respiram o aroma erguido das lianas e gotas retardadas cantam sua melodia pastoral. As planícies azulam a serenidade do horizonte e os ventos descem através da luz inocente e rosada. As rochas se moldam ao sopro das avezinhas, sustendo a grito que a vida lançou no espaço. E somente ele, severo e mudo, caminha de ombros vergados, em direção às furnas sombrias onde só o esquecimento impera. Definição: a vida assim é negra, como véus que se abrem no abismo. E quando os órgãos se movem no estribilho dos cataclismas, as cortinas da eternidade, imensos frisos sob a luz adormecida, expandem-se e se avolumam no sentido branco das coisas, destruindo e riscando as trevas. Só então a vida renegada, como asas em mundo inexistente, acende o suspiro de suas praias e penetra na comunhão do canto único. Sonhos nascem no azul negro que se expande entre o passado e o futuro já vivido, onde brincam os pássaros do abismo, manchas fosfóreas de epiderme lívida, entre veios de ouro que resvalam solitário, corre céleres como fagulhas de violeta. Crescem no azul roxo dos salões celestes, onde a luz não é mais do que neblina e avança como o sangue morto. Vultos estranhos de risos informes prosseguem os tríduos da aurora incriada e caminham como visões inacabadas. Vivem no azul rubro, de formas satânicas entre os tesouros de vaga ardente e os ventos moribundos do silêncio. Corpos que se elevam severos entre mares e céu tumultuosos cavalgam a cinza úmida do espaço. Morrem no azul branco da praia adormecida, que vem chegando com a luz alegre e destrói os vestígios da morte sucumbida. O vasto horizonte do amanhecer sucedeu aos horrores noturnos e às esperanças sem portos claros.
presente. Por que será, ó rio de brancas selvas, que tuas águas envelhecem o mar e nenhum pássaro permanece imóvel nas antigas figueiras que ondulam no ar? Por que será, ó traficante de horas, que tuas praias só abrigam soluços como esses versos suspiros sem cor? Deixa os séculos passarem, como naus que criei outrora nas ruas dos meus cabelos louros. Deixa as luas se afogarem no fundo da primeira janela, como os meus sonhos menores se perdiam entre delírios. Não há infância nos tempos, nem folha nova na manhã. Morrer. Morrer é nascer. É sair da profunda escuridão da vida para a claridade de um sol. É acordar de um atormentado sono de estranhos pesadelos. É deixar a inexorável realidade pelo que na terra jamais se alcançou. É ver surgir num relance o sonho que o coração aqui em vão sonhou. Morrer é libertar-se de um jugo mortal. É sentir as asas arremessadas em busca da amplidão sem limites da vida. Na pedra lisa do cais, onde os vultos tramam contra o silêncio, a assembleia de seres distante promove a ressurreição das estrelas perdidas. É a hora avançada dos inocentes e, para mim, o início de tempo desconhecido. Tomo a sombra em meus braços e rolo com ela sobre a laje marinha, onde tantos corpos se dissolveram no êxtase lúgubre das madrugadas. Meu peito é um campo sem sangue diante das narinas plásticas dos mastros e das torres. Além, dentro da bruma, dormita entre visões rubras e negras o último sobrevivente da geração que veio com o gigante do mundo alto. Minha alma é simples como um perdido lago onde vicejam sombras e lírios. Meu coração um rosário de esferas em concerto. Campos meninos, sem hora e sem as tardes de província. Meu pensamento é antigo como o cálice flamante sobre o cume das eras. Louco desejo de me estratificar na simplicidade desta alma, perdida na incerteza dos corpos. Rota, sombras na enseada que me vela antes do rio, entre consciências, pairando junto ao prometido. Verde nunca inviolável do som que despertou a rosa dos meus olhos. Luz partida do pensamento que fecundou a ideia única dos planos cristalinos. Sentidos meus no profundo, no longínquo itinerário dos tempos que constrói o desejo. Que todos os meus minutos sejam verdes, todos os meus despertares como o hálito da rosa. As tardes nunca menos do que o azul turbante junto aos corpos vivos no invisível. E as noites, as fontes puras, onde posso encontrar as leis da eternidade e o meu guia.
chorarão as árvores todas e seus frutos serão destruídos na grande vertigem das águas. Quando nenhum som perambular na noite e estiver destruída a harmonia das esferas. Meus olhos serão lanternas de sangue gotejando lágrimas de luz dentro da noite quando as chamas encarpeladas regressarem à origem das coisas e das cores. Não existirá mais o corpo inflexível e os membros densos, tortuosos e selvagens. Tudo será éter requintado de Pequim, sem limites, tempo ou qualquer atrito. O eleito será Deus, e todos serão eleitos, apenas convergindo para a mesma fonte. Abandono. Ah, que ânsia de ser rio ou cais, de atingir num suspiro o voo dos seres alvos da minha imaginação. Que desejo de ver abordar nos meus sentimentos a rosa ou as caravelas de outros mares transportando ao ocaso de maio. Por que, ó ondas líquidas de nuvens, que transitai pelos meus olhos, não trazeis ao meu corpo vossa alegria? E vós, véus de seres distantes, por que não vindes agitar com vossa cor a superfície impenetrável de minhas margens? A luz 20 vezes substituiu a noite. Canções distantes assolaram meu ouvido no frio de eras remotas. Rochas incendiaram ninhos de ar. E eu aqui ainda estou abandonado. De longe, neste esquecimento que a vida me dá, nestas noites de insônia prolongadas, revejo as estradas em que encaminhei e meus rastros vermelhos. Enegrecendo este mundo com rancor, trago a dor que me cobre a face, todos os remorsos sepultados. Se eu pudesse olhar-me de longe, não compreenderia a luz do meu corpo e nem acharia o princípio do meu ser. Seria a massa tenebrosa da madrugada escalando os degraus dos séculos idos à procura dos instintos. Se eu pudesse olhar-me da distância, onde a voz ressoa como um fio de seda, captaria apenas as inumeráveis sombras que me vestem como um manto de andrajos. Todavia, existem os arquivos. Não consigo fugir da minha armadura e mal respiro os venenos que se formam sob o manto impossível dos desejos. E assim desfaço-me em manhãs chorosas para voltar a recompor-me quando alto brilha a minha estrela.
rios, soluços perdidos no silêncio, onde pensam os remansos e existem eras, bosques, sombras ondulando no tempo. Perdi meu canto e as cores ainda brincam. Por que a infância se o passado não brilha como as estrelas que iluminarão minha noite? Por que o ribeiro da prata e a lua antiga bordando meu sonho nas estradas e o ventania, saltando os impossíveis, a crina em franja? Por que a floresta encantada e o mistério adormecido nos troncos, o meu banho com Vênus no rubro pudor da aurora? Por quê, Senhor, por quê? Se já morri e aguardo somente a grande constelação que me transportará na trajetória final. Não mais. Não mais se anunciarão na tarde longa. Não mais permanecerão entre as gotas, nem caminharão no tédio escuro da noite. Os céus se alumiarão antes do primeiro desejo e as águas virão morrer junto à areia, como a criança que examina a flor da manhã, quando passarem entre violetas solitárias. Não mais existirá lodo na face da terra. Os desertos serão como jardins serenos, exalando perfume frescos como o hálito da rosa. Os abismos, onde jazem cadáveres insepulto, se transformarão em celeiros de amores quando as nuvens se abrirem em róseos clarões, transformando a montanha em escada infinita para descerem aos puros lagos da minha alma. Tudo será o amanhecer do primeiro dia e terá o aroma da tarde sem queixumes, onde os ventos sem macios como a voz dos pássaros. E meus últimos pensamentos deixarão este corpo sem a seiva a esta alma moribunda. Soneto do Destino. Noturno silêncio adormecido, junto às madressilvas em repouso, como perdida folha em abandono no remanso das águas mortas. Tempo distante do esquecimento pelos jardins de outrora e janelas do campo menino com leve chuva dormente. Claros ventos da manhã recolhidos no barco imóvel, acalentado pelo terno banzeiro. Os corações amam na tarde, como os sons nas fontes, só a alma aspira a luz. Aparecimento de Ege. Meus sentidos jaziam adormecidos no vale estéril da procriação e meu corpo planava entre linhas e blocos perdidos na tormenta. Meus olhos se embriagavam no silêncio, meus lábios se fechavam às boninas e a inércia dos elementos rubros dominava o ritmo da minha emoção. Não existiam tardes azulando o mar, flores em pluma na velha janela, nem viagens pelos bosques selvagens do amor. Tudo era noite nas minhas manhãs, antes que Ege, a indestrutível, perpetuasse a luz no meu coração.
És o que penso e não o que eu digo, tenebrosa aparição das minhas tardes. Cantas meus versos de desespero com vibrações antecipadas de sonhos. Navegas no meu itinerário quando adormeço junto de ti. Possuis-me invariavelmente na noite, sem que eu possa dominar suas tranças. Fazes deste regato que nasce no teu peito a avalanche dos abismos todos. Contudo, fui praça solitária entre muralhas e ondas fortes, e estou longe no tempo para me perturbar com o que trazes nos teus braços voluptuosos de sedução. Hoje tenho asas voltadas para o teu corpo e o coração fundido pelo amor. Perde-te, pois, entre os silvos da noite que já me perdi nos teus rubis noturnos. Eu poderia começar meu verso assim. O negro asfalto está manchado com o sangue das lanternas que presenciaram o crime. Cintila em círculos a morte que brincava sozinha junto ao muro com risos que se alongavam pelo infinito. Eu poderia começar meu verso assim. A solidão abrange meu abrigo mais íntimo, aquele em que ninguém jamais repousará, e eras se perdem no meu lábio em flor como a ideia que precedeu ao nascimento. Há luzes nos corredores do velho mosteiro, vozes se precipitam sobre as harmonias, alguém rompe a tepidez da neve de Natal. Eu poderia começar meu verso assim. Não houve tempo, como em outros tempos, nem saudades penduradas das janelas e orgias à beira da estrada ao som de qualquer marcha fúnebre. Eu poderia começar meu verso assim. O grande astro agoniza na montanha e crespos fios de ouro deslizam sobre tua fonte. Ó Ege, sorvedora de destinos! As águas são pálidas no declínio e verdes primavera brilham em teus olhos feitos para a ascensão do amor. Mas cantarei a ti como se canta a morte. Teu perfume cinge meus olhos como o véu da tarde à lagoa. Mas tu me renegas como o azul ferido, ó derradeira visão dos tempos. Já não leio os números do selo que te qualifica entre tantas outras. Apenas me perco nas cruzes da insônia, como fugitivo da eterna praia da noite. Quero ficar, prender-me no cais da dor, mas ouvir o teu coração cantar, para minha alma, todos os ternos sonhos da nossa antiga aventura quando os peixinhos corriam sobre as águas e nossos pés se perdiam nas longas estradas de uma infância distância. Ó deusa maldita, deixa o ciclone varrer tua presença e confundir as tranças de teu busto, mas não impeças que teu corpo penetre no meu para que as horas se desfaçam entre as vagas. É tarde. Porém, ó satânica filha das alamedas rubras do amor, meu corpo é tocha viva no festim do mal.
As noites já vão além dos seus sentidos e ali ainda está a meditar. Nenhum ramo flutua e tudo dorme, seu braço e longo sobre o mar. Perderam-se entre as coisas crescidas o silêncio das luas, o andar dos esquecidos, o sonho informe. Só ela ficou sem repousar. Não lhe resta mais que um deserto, uma visão longínqua de outro frio e cachos brancos a rolar. A nau partiu-se na hora incerta, nenhum coração boiou na tarde. Somente ela ficou e fez do vazio seu altar. Quero cantar primeiro o teu solene véu, em cuja sombra agasalhei minha alma para a aventura dos mares impassíveis. Quero criar na luz teu diadema onde se orquestrarão sons para o salmo da infância e meu renascimento no amor. Quero louvar tua face, o azul, a relva quente de teus pés, enverdecendo as águas e meus olhos. E ser humilde em tua aurora para desatar em confusão no fim da noite, entre rubores, teu fluido, extenso, fulgurante véu. Tem muito jeito lá. Outras também crescem. Mas a minha, como é um morro, é no seco. E o rio só que o clima do rio não é igual aqui. Assim, eu tinha agora 2 anos de seco. Eu perdi muita coisa. Olha fogo. Eles foram botar no fogo lá, o vizinho queimava. Certa vez queimaram tudo. Ele está com eu passei um monte de muita coisa lá em Sete sons criaram a voz de minha alma. 7 copos noturnos edificaram meu pensamento. 7 pensamentos azul moldaram meu corpo. 7 amores fizeram nascer a onda verde. 7 lágrimas transbordaram o vale onde residiam meus desejos de luz. Como poderei agora, ó Ede indestrutível, percorrer os 7 planetas da existência?
pobre jardim da aldeia onde deixei meus 8 anos junto ao chafariz de trevos. Leva-me ao teu grande mar neste solitário fenecer. Quero rever o castelo marinho, a tempestade, o primeiro encontro, as rosas fadas que me amaram e as queixas dominicais de tuas sombras frescas. Falta-me o azul de tuas tardes e sinto que não verei o luar. Não encontro meu sangue nas lutas que partem da noite. Não tenho memória dos tempos, nem vejo meu rosto na lagoa. O mundo sucumbirá num suspiro se minha infância não regressará. Futuro. Para que poemas quando a luz morre e a alma das folhas mortas não sobe? Para que alegria quando alguém suspira e a noite se perdeu entre mãos veladas? Para quê? Para que sábios e santos quando somente nós, eu, invisível desconsolo, você, visão áurea, marchamos sem uma compreensão, sem um amigo palpável, uma rosa através do abismo? Para que cartas e papéis letrados quando todos conspiram no silêncio? Olhos rindo para os nossos olhos, mãos acalentando nossas mãos e grilhões erguidos para o grande golpe? Não, minha amiga, nada façamos enquanto a nossa inefável luz não brilhar no futuro do desconhecido. Calemos e nos extingamos inertes, porque nossas cinzas serão embasamentos e de nossos corpos surgirá a sétima raça. E nós que hoje somos loucos e bichos, amanhã seremos deuses de outrora. Poema do delírio. Eu vi seu olhar deslizar sobre os meus sentidos, sua compreensão penetrar no mistério do meu ser, e águas douradas cantarem o salmo da minha devoção quando seu cabelo rolou e a noite absorveu meu presente. Eu vi sua alma agitar-se na retentiva em sangue que é face do meu corpo, seu espírito irrequieto debater-se nos meus punhos de ferro e ajoelhar como um vencido que aguarda o inevitável. Eu vi a cor dos fogos que relampejavam na sua noite, a têmpera dos seus fusíveis na minha comoção de homem, a avalanche que brotou do alto e lapidou meus pés. Eu vi a música que transformou seus astros e fez do silêncio o grande mar, o grito naufragado no desejo que não partiu. Eu vi tudo na tarde, mas ela já não existe. Meus instantes breves de tormento, minhas horas amargas de infortúnio, meus negros raios de agonia, não te troco pela glória dos cetins e o nácar das rendas desatadas que balouçam além de céus azuis. De que valem os sons do crepúsculo se a alma perambula entre espinhos e os desejos se perdem na amplidão? De que serve os sonhos, bem sonhado, as fugas rápidas,
para o ameno rio ou a brandura das palmas e das sombras, se o pensamento vaga no infinito, se as vozes aflitam, chama o espaço. Não te importes mais, poeta, deixa o desejo que te prende à lama, abre as asas a caminho da distância. Lá encontrará o reino de Ege. Lá teus irmãos te vestirão as roupas da neblina e teus pés caminharão apenas sobre pétalas. Anda, pois, Senhor das auroras difíceis, destrói a rigidez dos membros que a cegueira do silêncio quer roubar. Tua sina é cantar. Simples o ritmo e a linguagem, marinhista e com um olhar submerso em todas as cores, a poesia desse estreante, sem afetação, sem saltos imprevistos, sem paredes turvas. É, antes de tudo, uma afirmação pessoal. Não compõe alicerce de cimento, não quer ser entendido, mas, de imagem em imagem, robustece a arquitetura da poesia de tal modo que impossível se torna duvidar de sua legitimidade. No conjunto, é uma confissão. Repercutem, em verdade, numa ternura humana cada vez mais ausente. As palavras que traduzem aspectos claros e refletem as manhãs sem violentá-las nas suas dimensões. Fiel ao panorama, incapaz de mutilar os sentidos para pensar a poesia. Sua emoção criadora por isso mesmo se irradia. Nos poemas de Velas na Bruma, Aberto sobre o Mar, o poeta Elcio Xavier, que não se impacienta e não se precipita, consegue quase sempre uma intensidade que, inutilmente, procura nos seus companheiros de geração. A acuidade vibra acima da contemplação, erguendo os quadros numa gradação admirável. Mas o que verdadeiramente constitui na sua grande poesia o território constante é a integração de si mesmo em um universo que a todos pertence. Esclarece muito, nesse particular, o poema Autorretrato. E essa integração não se desfaz nem quando se realiza o aparecimento de Ege, o instante que o tema eterno, a mulher, se incorpora à poesia. Esse poeta que, insisto, precisa ser lido no livro marcante que é O Véu da Manhã, não se projeta apenas no lirismo simples, na espontaneidade que denuncia em seus poemas como atos inevitáveis. É também um poeta que penetra na análise, sempre simples e humano, mas investiga aquele subsolo que caracteriza a poesia como uma descoberta.
Extraordinário sem a menor dúvida, como se revela e se adivinha e se perdoa. No fundo de sua própria natureza, irmanado ao mundo em seus poemas que do bornelismo só utilizam o instrumento formal. Elcio Xavier é um poeta à margem das escolas e dos grupos. Isolado, porém, sua personalidade flagrantemente poderosa nesse livro de Estéria é um poeta que exige atenção. Esse foi um trecho referente a Elcio Xavier constante no artigo Poetas em Primavera, publicado no Jornal de Letras de julho de 1951. Adonias Filhos foi consagrado com o título de imortal pela Academia Brasileira de Letras, recebendo a posse pelas mãos do acadêmico Jorge Amado.